gente, foi cientificamente comprovado os riscos que os transgênicos causam para os humanos e para o meio ambiente. Porém, as empresas de biotecnologia se recusam a parar os processos de produção. Fora transgenia! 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 O que nós podemos fazer a respeito dessas regras da biossegurança e esses protestos contra os transgênicos? Alguma opinião? Olha, eu acho que a gente não tem que se importar com isso. Esse é o tipo de coisa que o povo não liga, você entendeu? Nosso foco é vender, vender e vender. A gente fala, sei lá, que é pra matar a fome, que o processo é mais rápido. Ninguém vai se importar, ninguém vai pesquisar. A gente tem que vender.